Olá, confira agora as lives de hoje, domingo 30/8. E se você está chegando agora, já se inscreva-se no nosso canal e deixa o like para não perder nenhum dos conteúdos. Se faltou alguma live, atualize nos comentários. Aqui você fica atualizado sobre lives, shows, músicas, lançamentos, auxílio emergencial, INSS e muito mais. Então, chega de enrolação e já vamos para as lives de hoje. Hoje no YouTube, Rafael Frank, às 16 horas. Em prol Rafaela Ribeiro, às 16 horas, também no YouTube, com várias atrações. No YouTube também é Edmilson Nascimento e banda, às 16 horas. E também a live Emily Carneiro, às 14 horas. E a live Wellington Gordinho e Gordinho Safado. A live que você pediu. Também tem a live mais esperada com Maria Cecília e Rodolfo, às 15 horas, no YouTube. Obrigado a todos, essas são as lives de hoje que eu trago para vocês, atualizei para vocês. E se faltou alguma live, deixe nos comentários, já se inscreva-se e deixe o like para ficar por dentro de todos os conteúdos. Aqui você fica atualizado sobre shows, músicas, lançamentos, INSS e muito mais.